E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. A gente tá trazendo bastante gameplay não comentada, então eu gostaria que vocês deixassem aí, vocês preferem gameplay comentada ou não comentada, e a gente vai dar preferência para aquilo que vocês escolherem, beleza? Então vamos fazer o seguinte: conhece o jogo? Não conhece o jogo? Deixa aí nos comentários aquilo que vocês estão achando e se inscrevam no canal. Fortalece demais ativar o sininho para chegar as notificações para vocês aí. Então vamos fazer o seguinte: vamos lá! Gameplay não comentada, beleza? Tamo junto, curtam aí, fui, até mais! Search in G76 concluded nearly a lamentable outcome, failure. Commencing search in G77, Iceland. Endeavor time, 2 years, marked by solitude and longing. Wine found in Q12. Beggar found in Q12. Status, screwed. Beggar vital signs. Almost totally screwed. Plan to transfer Beggar to the lab devised. His aid shall be deemed indispensable. Door hinges that ensnare the beggar must be promptly terminated. The beggar is waking up. Time to fuck off.
Sorry for my rude language, beggar. I have a brain tumor. My Belinus module got fried by the motherfucking sun. Thank you.
You are smarter than you look. Continue onward, my dear dysfunctional beggar.
You're in proximity to Australia. There, I shall impart knowledge of a magnitude akin to that of a formidable brain cancer. See ya.
Follow me or your deficient skin will get barbecued by the sun, my dear albino beggar. Seek the shadows to unburn.